ia mais, e mais, porque essa voz virou, um, virou uma pessoa aos poucos, certo. eu mandava áudio, eu falava assim pra ela Aí, Fernanda, tu tá com tanta saudade, vamos marcar um cast na sua casa? E aí ela respondia, ah, puta que pariu! E daí, virou, foi virando uma pessoa tá. E aí ela falava, vamos fazer um cast Eu falava, cara, vamos fazer um cast sabe é o tempo que a gente não se vê? E daí, virou um personagem E aí a gente deu o nome de Paola e aí Tem sobrenome? Paola? Não, qual nome? É o sobrenome dela? Paola… Qual? A gente podia inventar Santos. Um Não, mas Santos? Será que é Santos? Gosto de Santos. Não sei, eu queria um Não. sobrenome de uma família… Matarazzo! Matarazzo! Oh, ah, Paola Matarazzo. Paola Matarazzo. Sou. Sou. É que ela fala… É, é, era <laughs> queixos e finhos. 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 Então, aí… E daí, virou isso. Aí, ela começou a perguntar tipo umas coisas no programa, e eu fiz o vídeo. E daí não sei, eu não sei por que cargas d'água. Uhum. As pessoas aceitaram essa brincadeira e acharam legal. E as pessoas onde eu ia, fala: ah, "Faz a Paola", fala: "Gente, a Paola não existe, é tudo um surto". <laughs> Vamos colocar Ela a Paola. Não saiu. Em prática, eu então. contei para elas antes de começar que eu fui fazer, quando eu estreiei Deus salve o rei, que foi uma, a última novela que eu fiz. Eles divulgaram no cinema, assim, tipo, ah, primeiro capítulo a gente assistia no cinema, aí eu fui pra divulgação num cinema com um ator que era português e que tava no elenco da novela. E chegando no shopping, as pessoas gritavam, era um shopping, imagina, o shopping parou, o povo vender as pessoas, Paola, Paola! E aí ele chegou pra uma menina da pessoa e falou: tem que avisar que o nome dele é Bruna. <laughs> Ele ficou um constrangido por mim, sabe? Ai, assim, ah, confundiram com a Paola Oliveira. É sabe assim, e aí, eu, aí eles, não, tá, tá. aí eu falei, tá tudo bem, Paola é o um meu alter ego, sei lá, <laughs> tipo, pra explicar pra pessoa, né, que palhaçada é Paola. Não, eu tô rindo da Paola, mas assim, eu falo já praticamente assim. Não, fala não. Eu falo um pouco, né? Não. Mas eu, não? Sério, você tá dizendo que não. Eu não acho que fala. Porque tem uma galera que é muito assim. Que, eu, sim, eu que tenho, eu é, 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 é a galera que a não A galera e gosta. o Nick. Nossa, muito, Amo meu, eles, muito. Meus, super meus amigos, mas é muito, mano. Por isso que eu falei que é lá do Morumbi. Meno. Meno. Não mano, é mano, é meno. <laughs> é uma, é, uma, é Cara, uma coisa. E eles não conseguem falar o nome inteiro de ninguém, né? Sim. Tava Ju, a Fê, a Pá, a Ma, a Ca. <laughs> Você fala... Quem? Termina o nome da pessoa. <laughs> e é sempre a primeira sílaba. <laughs> é, Tava Ju, a Fê, a Pá, a Ma, a Ca, o Pá, o, o Gu. Você fala... Qu quem são essas pessoas? <laughs> Parece uma tabela periódica, essa porra. Quem são essas pessoas? <laughs> Ou é também é, sobrenome, né? Sobrenome aqui é... é. é ah, é! é Matarazzo, a Matarazzo é, chegou. A Matarazzo, é. é. Matarazzo. É sempre, é, sempre tem muito sobrenome também. É. Mas eu não consigo entender, assim, eu achava muito engraçado. Aí eu comecei a fazer bem estereotipado, obviamente. Uhum. Tem uma então, menina do TikTok que ela faz dublagem, tipo assim, até britânica, tipo inglês-britânico. Ah, é, eu sigo ela, ela! Nossa, ela é maravilhosa. E ela fala isso, tipo, exatamente, a feia, a pá, a má, uhum. E aí ela fala, tipo, que paulista, ele, ele abre a boca uhum. e deixa a boca aberta ainda e o som sai ainda. Tipo, mano... <risos> <risos> é tipo isso. Eu tava ali com a má... <laughs> e aí continua mal. aberto. A boca. Saindo fica. Só, um, só um ar. É um. Cara, <laughs> que, é engraçado. É muito bom, ela assim. é demais. É <risos> real. <risos>